Pois é, né, galera? Atendendo aqui a milhares de pedidos, né, que pediram aí, Daniel, reage aos rap do Farolzinho, ele faz uns rap muito massa de Ben 10. Então, né, hoje vou fazer a vontade de vocês. Não tô com camisa azul, né? A camisa azul não quis participar. Fazer o quê, né? O problema não é meu, o cara não quis, né? Então, hoje vai de camisa verde, né? Então, vamos lá reagir aqui a um rap muito brabo que ele fez, né, que foi o rap aí do Ben 10, Supremacia Alienígena, Código da Vida. Tem cara de ser um rap muito bom. Já tem o Agregol, Paradoxo, Azimuth, Ben, Gwen, Kevin, Alien, China, Thumbnail. Tem cara de ser bom. Então vamos lá. Já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Vamos lá, galerinha. Um, dois, dez. Eita, a voz da Serena, ó. E do Bélicos. Ah, é falas do episódio do Centro da Criação, da hora. Olha, mano, essa edição. Tão distante do seu, em um pequeno lago virão nascer. O Galvão. Então, galvaniano Eita, cresceu. olha. Contando a história, né? Virgem, será se o maior Como eram eles nascendo guerreiro lá, sábio girino. galvaniano veio a se O Azimuth, né? tornar Ah, contando galvão a história do Azimuth. guerreiro, grande pensador, criando Ah, armas, viu a entendi. guerra se Ascalon, né? iniciar e decidiu criar algo que prove seu O valor. Omnitrix. A Zenith, né? De ver a paz florescer, A Omnitrix. mas o universo voltou o seu O olhar. segredo da Omnitrix. É o objeto de tamanho diz a lenda que quem tiver um Gold. Eita, lá o Bido roubando os Super Omnitrix. o poder pra superar qualquer ser vivo. Vir aos teus. Inimigos se ajoelhando diante dos pés, irão Deus. Galáxias se juntaram como servos fiéis. Não terá eu gosto de imaginar ele de como um Netflix, né? será Apesar de poder de segredos. juiz. Terá acesso ao ser supremo, Ser supremo. Alien Alien X. Cara, que massa, né? Tipo como se fosse um rap contando a história mesmo assim, né? Massa, velho. Aí a Mãe Celestial, Brabona. Tá legal, velho. Tá massa, tá massa. Eu acho que eles colocaram esse negócio verde pra não dar copyright, né? Não sei se foi pra isso. Inspirado em 7 minutos, letra mix e edição. É o Farolzinho, enfrentado por Tonhão. Mano, eu tô acostumado a muito ler Papiros da Batata, tá ligado? acima da imaginação. Ninguém que existe pode entender. Além da nossa compreensão, na fronteira do universo infinito, resultado da ecoação da vida, nosso ser cravejado de luz, de o bebê. sabedoria infinita, ocultado do espaço-tempo, dentro da barreira, guarda uma matriz, esperando o universo chamar. Mas eu não sabia disso. O vilão, eu quis parar. Escolhi o Alien X. Teleportar um tribunal onde bem e mal eram decididos em conjunto a mim. E com a sua face de luz, ele me disse assim: Voz da vingança. Com a sua esperança, a guerra hoje não faz parte. Sem piedade, só medo e maldade. Eu quero que todos que são do mal queimem. Voz do Nando Bell. Covardes não reem. É, eu vou dar uma olhada pro chão. Quero justiça, quero vingança. Tudo bem agora. Mas dá razão, né? Eu arrisco, tem esperança que o bem é quem vence no final. O bem é que vence no final. Tremei como cometa a justiça cair. Eu já cansei de ver o vilão sorrir. Por isso eu peço, belicoso. Qual é o motivo de não ajudar? Mortos clamam por justiça. Tô gostando, viu? Tô gostando. Sei que existe um ser que pode fazer a terra tremer e a maldade sumir. É por ele que hoje estou aqui, serena. Eu sei que Serena é mais fácil convencer, né, bem? Sei que há
detalhes que são necessários. Sei que pode fazer, instalar de dedos o céu se abrir. Faça bem discurso no Jutsu, né, galera? Sorrir, por favor. Raça absoluta, fórmula da vida. O equilíbrio entre misericórdia e justiça. Parece Iron Master. Vence guerras em giz, não tenho nem cicatriz. Hora de virar herói. Hora de virar a X. Nem o tempo consegue. O paradoxo, paradoxo. Eu vou além da compreensão. Tic-tac, ninguém mais me vê. Visitando cada dimensão. Vi o começo da vida. Vi quando tudo existiu. Eu tava lá quando esse seu universo explodiu. Legal, velho. Conto até 10. Tem o infinito debaixo dos pés. Amigos fiéis. Voltando no tempo, batendo na cara de aliens cruéis. Foi papum. Eu vejo futuro. O que se faz hoje reflete amanhã. Eu já sei. Afirme a segura. Esse meu relógio é meu talismã. Crono navegador. Tempo, escondendo cada parte do infinito. Nosso o Gregor. É o inimigo. Além da consciência, né, galera? Eu sou onipresente, ninguém entende. De onde eu vim, pra onde eu vou. Parece que o meu tempo acabou. Pois o tempo é confuso. Aguenta. Poder além da compreensão. Como uma garota pode ser um ser com poderes de outra direção. Como esse universo era quando sou energia pura. Nossa, mano. Tá muito massa, velho. Caraca, velho. Sem palavra, viu? Agora é o bem. Mas que um legado é um dom do coração. É querer bonito, fazer do coração. Bem, sem se importar com friagem. Com que eu aquei. Oh, eu sou assim. Meu peito bate bombeando justiça em coração. Mim. Eu sempre quero ser o herói, mas eu sei que no fim seu herói mesmo é ser justo, íntegro e bom. Nós somos assim, somos os Tennyson. A foto. Olha o Gregor. Dá agonia isso. Redução, redução, extinção. Universos verão redenção, solução. Ele que leria homem, ó Deus, que se impor. Governarei com ódio, medo e pavor. Tocando para ser futuro, farei nascer, perpétua da paz. Quando não existirem mais, o universo temer. Verá o fim da guerra e o início de algo pior. Do horizonte virá. Agregou ao Kevin. Tá com saudade, né? Tá. Tanto que não ia ter a parte dele. Longe vai triunfar. Eu só vou tocar e absorver o poder. E quem ficar no meu caminho hoje vai queimar. O meu sangue carregando um poder oculto que pode o universo salvar. Diante dos seus olhos verão a aparência daquele garoto mudar. Absorver o supremo. Todos em volta vão se aterrorizar. Agregar, eu te digo o seguinte: serva, não vou hesitar, se precisa matar. Eu vou absorver e tomar o seu poder. Novamente irá ver que o bem irá vencer. É tanta energia no único gol, você vai se arrepender. Vencendo o inimigo sem precisar me mover. E eles temem meu semblante, não sou mais normal. Sabem de longe que a luta ficou desigual. Correr se esconder, princípio básico. Osmosiano, com poder máximo, poder máximo absoluta, além da consciência, da vida, o equilíbrio entre misericórdia e justiça. Quem vence guerras e diz, não tenho nem cicatriz. Hora de virar herói. Alguém chega. Raça absoluta, leva a fórmula da vida. O equilíbrio entre misericórdia e justiça. Mano, que legal esse rap. Bem representadozinho, viu? A saga do Agregor em si, né? Porque, tipo, né? Deixa eu ver se acabou, né? É que, tipo assim, né, galera?
ele é um rap, né, que representa a saga de Agregor, porque vocês estão ligados, né, não precisa nem explicar, Agregor, sendo da criação, né, o objetivo do Agregor era conseguir o poder máximo, né, o poder, sabe, celestial, o prêmio supremo dele e tudo mais, né, todos os personagens envolvidos foi bem representado, começou contando a história do Azimuth ali, né, bem legal, né, mostrou o Blug Dribble lá, sendo girino, né, na forma de girino, entre aspas, né? Um girino galvaniano, vamos dizer assim. Aí, né, os personagens, Ben, Gwen, Kevin, Paradox, né, meu favorito aí, Paradox, muito pra essa parte dele, vai. Aí o Agregor, o Ben como Alien X ali, né, começando com o Belkis e a Serena. Mano, genial, era por isso, né, que vocês estavam querendo que eu assistisse, que vocês sabiam que eu ia gostar, né, galera. Então, é isso, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. E Farolzinho, você tá de parabéns, viu? E talvez eu veja, né, outros raps dele, eu tô vendo aqui que ele tem, né, outros raps aí. Então eu posso reagir de boa, mas por hoje é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, se inscreva no canal, se possível, seja membro, ativa o sininho, falou e tchau!